Hello, povo lindo! Tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar aqui na minha bagunça. Porque tá um frio em São Paulo, percebe-se pela minha roupa? E eu falei, eu vou gravar lá dentro. Não tô aguentando, tá muito frio. Mas eu vim compartilhar com vocês. Por quê? Tenho, acho que dois ou três pedidos aqui. Acho que três pedidos. É, algumas coisas eu tive que já entregar, não tinha como. Mas, vários pedidos eu acabei deixando passar e não gravei aqui para vocês. Então, aproveitei oportunidades, inclusive espaço digital. Você que é meu cliente, minha cliente, aproveite, tem muita coisa boa. Cupom disponível no meu espaço. Pode tentar Carol Tucumã, Carol Agosto. Pode ir tentando lá, mesmo assim, se não entrar nenhum cupom, pode me chamar no WhatsApp. Eu vou deixar meu link e o meu telefone exclusivo para clientes no primeiro comentário do vídeo. Aproveitando, você que ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal. E você que ainda não me siga lá no Instagram, @consultoria.carolmartins. Vamos lá? Tem espaço digital. O que que foi de espaço digital? Por isso que eu tô falando pra vocês, eu acho que tem uns quatro pedidos aqui que eu fui pedindo, porque as clientes foram pedindo coisas picadas, eu fui completando. Pedido do Capta, pedido do espaço digital. Esse daqui é pedido do espaço. Por quê? Eu tinha pedido, gente, quem me acompanha e vê todos os vídeos, vai lembrar que eu pedi refil de murumuru que era pra cliente. O cliente tinha pedido um de condicionador e um de shampoo. Passei em pedidos diferentes. Quando eu fui entregar para a cliente, eu olhei e falei, nossa, mas são dois de condicionador, veio errado. Aí eu falei para ela, olha, eu vou ter que pedir o shampoo e tal. Ela falou, não, pode pedir mais dois shampoos e eu vou querer esse refil do condicionador que tá aí. Eu falei, ah, então tá bom, melhor ainda. Então, fiz um pedido no espaço digital dos dois, refis. E pedi sabonete líquido da cabeça aos pés de mamãe e bebê para completar o pedido do espaço. Aí depois, esse é um outro pedido do espaço que tinha uns preços bem legais lá. E eu falei, vou aproveitar que a Miriam me mandou. Carol, olha esses preços, Miriam. Miriam tá em todos os vídeos aqui. Miriam, um beijo para você. A outra coisa, vou mandar um beijo. Acho que é Roberta, não é? A consultora que me encontrou aqui outro dia no prédio. Então, uma consultora me reconheceu aqui em casa. Eu tava fazendo entrega na portaria. Ela me reconheceu. Ela falou: manda um beijo pra mim. Então, um beijo pra você. E aí, pedi creme de pentear de Lumina cabelos secos, Living. Refil de condicionador que acabou aqui de mamãe e bebê. Pedi um, tudo pra repor aqui. Aí aqui, o Hoje Masculino. Eu tenho um amigo que é apaixonado. Eu vou até falar para ele que eu consegui o Hoje para ele. Que mais que temos aqui? Serve de amêndoas doces. Deixa eu ver. Eu peguei um só. Eu acho que foi só um serve. Serve de amêndoas doces. Aí temos aqui. Esse foi um outro pedido. Tá vendo? Tem uns cinco pedidos aqui, eu acho. Esfoliante, anti-sinais de Cronos, que é maravilhoso. Pedi mais um refil do spray de ambientes de Natura toda noite. Vocês estão usando? Gente, eu tô usando, tô amando. Já tá acabando o meu primeiro. Então, eu já vou ter que repor aqui. E aí, eu peguei mais um refil. Peguei creme de pentear de murumuru, que fazia tempo que eu não pegava aqui na pronta entrega. Máscara esfoliante de faces que eu vendi esses dias, a que tinha aqui, daí comprei para repor. Quantos que eu oferecer? Cliente quer. E você que é cliente, quer um esfoliante mais baratinho. Ah, Carol, não queria esse de Cronos, tá 70 e poucos reais já, né? Na promoção, 50 e poucos. Não queria esse. Essa máscara aqui facial esfoliante, ela é bem legal, tá? Você passa no rosto, deixa secar, depois vem com as mãos molhadas e aí ele vira um esfoliante. E aí você vai lá, esfolia o rosto e enxágua. Então é uma opção mais em conta de um esfoliante, tá certo? Que mais aqui? Luna Intenso, gente, tava precisando de Luna Intenso aqui no meu estoque, tava saindo com um preço legal.
Eu aproveitei e peguei um aqui, do Luna Intenso. Ah, e outra coisa que eu tava precisando, vira e mexe aparece gente pedindo Rolon. E aí, Rolons masculinos. Eu tenho vendido bastante Rolon pra homem. E aí, eu aproveitei e peguei um kit, ó, que tinha do Caiaque Oceano. Eram quatro unidades do espaço digital. Aí, eu aproveitei e peguei os quatro. Que mais? Tá vendo? Foi um pedidinho bem sortido para poder atender as clientes e repondo. Ah, essa semana também saiu bastante refil de Del Corporal. Aí eu tô com pouca opção aí agora. Acho que saiu uns 6, 7. Não fiz promoção, foi gente que chegou procurando. E aí eu peguei mais um caiaque oceano e um caiaque. Que mais que temos aqui? Tá bem sortido esse pedido, né? Temos dois rolons de macadâmia, que também é outro que eu vendo bem. Que mais? Ah, máscara facial hidratante refresh de faces. Shampoo anti-resíduo de Lumina. Tá na promoção. Gel Naturé. Peguei primer blur. Tem uma cliente que não fica sem, inclusive hoje ela já me pediu. Então foi até bom que eu comprei, porque vai sair o que eu tenho aqui pronto entregue. Esse daqui já repõe. Ah, eu peguei um esmalte desse, gente, porque ele é lindo. Ó, é o Una número 1. É aquele que é um laranjão, sabe? Ai, peguei um pra mim. Também sou filha de Deus, né? Aí, aqui o que é isso? Ah, lápis de Una retrátil à prova d'água. Ele é muito bom esse lápis, viu? Esse daqui, ó. E aí eu peguei. Acabou ele aqui na pronta entrega. Eu peguei para repor. Caiaque Pulso, Dia dos Pais, vendi. Fiquei sem. Então peguei um aqui. E peguei, gente, que tava saindo com preço bom. Polpa para as mãos de castanha. Ó, polpa para as mãos de castanha. Aí eu peguei quatro aqui, sempre vende essas polpinhas, né? E um sabonete de limpeza purificante de Cronos, tá? Aí na outra caixa nós temos aqui, é um pedido de cliente, sérum intensivo efeito lifting de Cronos. Aqui do Empório, Caiaque Vital. Gente, eu gosto muito do Caiaque Vital. Ele é muito gostoso. Inclusive, quando meu esposo usa, eu gosto muito do cheiro nele. E aí, eu peguei. Eu tenho um aqui, mas tava no Empório, tava com preço tá legal. Peguei. Validade 2026, tá? 7, 10. 10 de 2026, o Caiaque Vital que tá no Empório, que veio aqui pra mim. Aí, esse sérum que eu falei pra vocês de Cronos, eu pedi no espaço digital. É efeito lifting, aquele pra dar uma levantada no rosto. Aí aqui temos mais polpas de mãos de Ecos, de 40 gramas. Tanto aquela do outro pedido quanto essa. É muito boa, porque pra pessoa carregar na bolsa, um tamanho menor, tal. E daí você vende ali seus R$ 25. É um preço legal e dura, né, gente? Rende. Aí nessa caixa temos amostras de essencial feminino, o clássico. Aí, esse daqui é do ciclo 13 ainda. Lembra a amostra do. A amostra, a promoção do Luna clássico, dois pelo preço de um? Eu tenho Luna aqui. Então, eu peguei dois Luna Rosé. Tava entrando pra mim. Eu podia escolher a mesma promoção, o Luna Rosé. E aí eu peguei dois. Legal, né, gente? Porque depois não vai ter mais. E o povo vai pedir. E eu peguei. Aqui é do espaço digital que dava pra ganhar uma caixa. Daí eu ganhei. Ah, eu pedi antes de acabar o ciclo, eu vendi todas as vitaminas C, aí eu peguei mais uma para pronta entrega, o sérum intensivo antioxidante de Cronos. Tem vídeo, inclusive, que eu postei lá no Instagram. Aí, sabonete toda noite.
Peguei mais uma imbatível, tá? 3 unidades. Gente, agora eu vou falar pra vocês. Quem usou este sabonete? Esse sabonete, ele cheira o banheiro todo. É muito gostoso. Se você gosta de sabonete que rescinde o cheiro, sabe? Que fica assim no ambiente todo, pode comprar essa caixa de todo dia, toda noite, que o banheiro inteiro fica cheirando. Aí, aqui tem mais amostras. Amostra de Luna, clássico. E eu peguei mais 4 combos, gente, da promoção do hidratante com refil, tá? Eu peguei mais 4 aqui. E foi isso, tá? Meus pedidos. Fui pedindo e repondo. As vendas, elas eu vendo, mas não está na mesma velocidade. Então, o que, que eu tô fazendo? Tô pedindo reposição. Vai vendendo, ou a promoção que tá muito boa, aí eu vou aproveitando e vou fazendo essa reposição. Mas tô sempre fazendo pedido. Eu tenho que fazer pedido agora do ciclo 14. E aí você vai indo, tá? Compra com cautela, que vai chegar final de ano aí, vai ter muita coisa boa, kit de Natal e tudo mais. Aproveita as oportunidades, mas não se endivide, que vai ter muita coisa boa pra gente comprar. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!